Se liga essa parada aqui, ó. Ó, que nós vamos até hoje aqui, ó. Vou colocar o Canidia pra andar ali, se liga, ó. Cai magro, ó. É mais leve que o bonequinho, ó. Ó o Canidia, galera, ó. Da hora, velho. Ó lá, ó. Tem coragem, meu parceiro? Vai andar? Vai andar, Canidia? Lógico, muito louco. Hã? Pra aguentar meu peso é nóis. Claudinho, Rodrigão, meu parceiro. É nóis, cara. Vamos descer o Brutus pra água. Rapaziada, tá chegando aí depois do almoço. Mas nós é febre, já estamos aqui meio-dia. Olha o Brutus sucatão aí, ó. Olha o sucatão. Olha que barulho do louco. Ô, isso aí vai quanto tempo? Quanto distância? Ah, não pode ir muito longe, senão você perde a referência de voo, né? É? Pra fazer os comandos. Já tá longe já, viu? Não, não, mas eu tô vendo, né? Dá pra ir batendo na água ou não? Não. Não dá pra rente água, não? Não, cara. O cara tá achando que é. Ó, cara. Não, é que eu vi os caras andando rente à água com desse aí. Dá pra andar rente, mas é que tá ventando muito, né? Mas entre arriscar ou não, é melhor ficar o quê, né, Claudio? No alto. É. Vou andar no alto. Bagulho louco, rapaziada. Rapaziada tá com o chat ali, ó. Ah, você tá ligado, né, mano? Pra minha botinha dessa daqui, ó. Depois você indica pra mim como é essa. Lógico, vou mandar o link pra você, ó. Todo mundo tá cortando você, o brother ali, o outro brother. Lógico. Ali. Os caras já é raiz de gel. Raiz, mano. Cara, né, os caras acham que Nutella não, corta o pé. Eu tô amador, eu tô de chinelo. É, filhão, quer cortar o pé, você vai ver, ó. Não, mas eu tô chegando. Você não já comprou o gel de antes? Vai lançar. Não, olha, dá o Brutus, é bonito, né, cuzão? Não é porque, meu. Cuzão, você não sabe porque eu tô feliz com isso aqui, rapaziada. Que conquista, mano. Fazer um top speed com o Claudinho. É o Claudinho, ele é o Claudinho. Ele é o Canidia. Tamo junto. Ele é o Ailton, o ex, o nosso filhote ali, Patrícia, os amigos do Claudinho. E a rapaziada da lanche dos outros jet vem depois do almoço, que eles trampam. E olha esse barato, que louco, né, que mano? Que louco, mano, ó. Olha, eita porra. Eita. Olha o que a preguiça faz, rapaziada. Não quis descer com o carro, ó. Chama, Brutus 26 descendo pra água. Pega o carro agora, Jandrinho? Soltou, Aí, rapaziada, o Brutus descendo na água. Pera aí, pode ficar pra trás. Segura a carretinha, não empurra. Não, já era. Não, segura a carretinha que não empurra. Ele andou. Não, é só soltar aqui que ele vai sair, ó. É, solta então. É aqui, só que aqui vai ter que levantar um pouco, tá vendo? Vai. Ele andou. Aê, ó. Caramba. Segura a carretinha. Aqui não é só. Que top, mano. Deixa assim mesmo. Água não tá gelada, não. Eu vi isso aí domingo passado. Peso, Rafa, peso. A boia, Cris, você vai na boia hoje, hein? Puta, você vai me... Vai. Nossa, mano, vai ser muito da hora. Você vai. Tá de volta pra ligada, não? Tá pra onde aqui? Vai, tá bom, vai. Olha o sai lá que eu sigo com essa madeira, ó. Já era, boy. E aí, ninja, cansado? Nossa, né? Tá ligado. O Brutus é pesado, tá né? Aqui, a chave tá aberta. Meu celular tá aí, esse aí, meu. Vou deixar aberto, Ainda não. Aí, rapaziada, onde nós estamos mais uma vez? Salve, rapaziada. É a dupla do jet, pai. Aí, ó. Segura, hein? E, ó, hoje vai ter conteúdo, hein? Já tá gravando o motovlog, a câmera aqui, ó, aqui, na picadilha. Já tomei um capote feio. Rapaziada, o Brutus é Brutus. É bruto demais, é, né, pai? Pode ligar? Tá com a marcha aí pra rapaziada ver como é que liga, ó. Na manha. Segura aí, tá mandando. Não vou colocar no modo esporte, não. Modo normal. Na moralzinho, só pra filmar assim, põe nas luzes da câmera. Tá segurando? Só pra você dar no céu. Segura, segura o celular. Ó, rapaziada, ó. Tô no modo normal, se liga, ó. Tá boa, é forte demais, mano. Vai devagar. É o cara no modo esporte. Você é louco, família. O bagulho voa de Ed aqui, quero moleque. Eu quero ver agora o... Não, continua aí. Vamos. É, rapaziada. Cheguei à conclusão que navegar é bom demais, mano. É preciso. Tamo eu e o Casco aqui chegando no paredão, família. Dá atenção. Pião top, rapaziada. E aí, meu parceiro, tá gostando do rolê? É louco, mano. Sou suspeito pra falar. Tô mó feliz que você vai vir pro rolê. Tá ligado, né, pai? Chama, família. Vídeo foda de cara, mano.
fazendo aqui um capacete, você vai ver que louco. É. E as manobras? Não pode cair na água. Aí você vai ficar com o calor de pé. É, rapaziada, alguém é chave, irmão. Rapaziada, cachoeira aí, ó. Vai descer aí? Vai. Vai pra lá, ó. Vai dali, ó. Perdeu, mano? Ele é pra flutuar? Aí, rapaziada, o Ninjão perdeu o óculos no capote, mano. Ele é de flutuar? Tá por aqui o óculos, bichão, perdeu, achou? Não tá aqui no colete, nem aqui não, né? Não, não tá não. Vixe, perdeu o óculos, rapaziada. Foi mandar uma manobra aí, ó. Tá 200 pau esse óculos, filho, só de flutuar. Ixi, dessa vez acho que não, Ninja. Deu péssimo, parceiro. Rapaziada, tamo gravando um videozão aqui pra vocês. Ninja mandou um cavalo de pau agora que ele até perdeu. Eu tô no Yamaha 800 aqui, dois tempos, mano, do parceiro do Ninja, que deixa eu dar uma volta. Mó satisfação, muito obrigado. E tamo procurando o óculos do Ninja, ele acabou de perder, mano. Puta, que droga, rapaziada. Foi bem por aqui, né? Caiu do colete, né? Não. Hã? Caiu não. Perdeu o óculos. Que neurose, hein? Pobre é foda, nunca compra nada da cara, quando compra, perde. Três óculos, esse aqui flutua. Até agora nada. Até agora nada de óculos flutuando, família. Quando nós ia mandar a filmagem dele, perdeu o óculos. Neurose. Por aqui não, ainda não. Perdeu.